No início do filme, um magnata dos negócios chamado Peter Vaillant testa o intelecto e as habilidades de seu androide recém-criado. O androide mostra uma quantidade significativa de intelecto, até mesmo nomeando-se David depois de ver a estátua de Miguel Ângelo. Ele então toca o piano ao som da música de Richard Wagner como um profissional. Depois, David pergunta que se Peter o criou, então quem criou Peter? O homem diz que também quer uma resposta a essa mesma pergunta. E eles podem encontrar a resposta a ela juntos. Entretanto, David aponta que Pedro eventualmente morrerá, mas não morrerá, tornando impossível para eles aprenderem a resposta juntos. Isto perturba Peter e o deixa sem palavras. A cena muda então para o ano 2104. Uma nave de colonização chamada Covena, que tem 15 tripulantes, 2.000 colonos e 1.140 embriões em estase, está a caminho do planeta Origai 6. No momento, o Covena ainda está a 7 anos e 4 meses do referido planeta. Um androide chamado Walter, que se parece exatamente com David, está atualmente tripulando o Covena com a ajuda do sistema inteligência artificial da nave chamado Mãe. Então, de repente, a mãe o alerta sobre uma chama estelar que está chegando. Walter inicia um ressurgimento da tripulação de emergência, acordando todos os membros da tripulação do Covena. Entretanto, a cápsula de estase de Jacob, o capitão da tripulação, está funcionando mal e não abre. A tripulação tenta o melhor para ajudar seu capitão, mas não consegue quebrá-lo. Sua esposa Daniels e a tripulação observam emocionalmente enquanto Jacob arde até a morte. Por causa do que aconteceu, o segundo no comando de Jacob, chamado Oron, assume o comando como novo capitão da tripulação. Após o incidente, restam agora 14 tripulantes. Todos, exceto Daniels, se encontram na sala de controle. Oron promete à tripulação que fará o seu melhor como novo capitão. Em seguida, ele relata as baixas e os danos por causa do incidente do sinalizador estelar. Além de Jacob, eles também perderam 47 colonos e 16 embriões. Felizmente, o status geral do navio ainda se mantém em 83%. No entanto, muitos de seus sistemas secundários estão agora offline. Ele ordena que a tripulação trabalhe para consertar o navio. Logo depois, Daniel chega, relatando que os veículos terraformadores estão estáveis, mas ainda precisam de alguma verificação. Vendo que a Daniel já está trabalhando, toda a tripulação também trabalha. Depois disso, Walter acompanha a Daniels até a baía de terraformação, onde eles verificam os veículos. Lá, a Daniels compartilha com Walter o sonho que teve com Jacob de fazer uma cabine em Origai 6. Mas após a morte de Jacob, Daniels não vê mais o objetivo de continuar esse sonho. Depois de algum tempo, Oron vê na câmera de segurança que Daniels e alguns membros da tripulação estão tomando uma bebida para respeitar Jacob. Ao ver isto, Oron fica frustrado porque acha que eles o desrespeitam. Sua esposa, Karine, aponta que Daniels está apenas de luto por seu marido. Mais tarde, depois que Tennessee e Anchor consertam o navio por fora, a energia volta completamente para o navio. No caminho de volta ao convênio, eles interceptam uma transmissão desonesta. No interior, a tripulação revê a transmissão e descobre que ela é de um humano. Após mais análise, eles descobrem que ela vem de um planeta próximo, que se revela mais habitável que o Origai 6. Esta descoberta faz com que Oron queira inspecioná-la, o que levará apenas semanas para que eles viajem. Mas Daniels aponta que todo o treinamento deles é feito para se preparar para a habitação de Origai 6. E com o surgimento repentino de um novo planeta perfeito, ela acha que é bom demais para ser verdade. Mas Oron insiste que eles precisam investigar este planeta porque ele pode ser um planeta muito melhor para sua colônia. Após algumas semanas, eles alcançam a atmosfera do planeta. Enquanto Tennessee, Hicks e sua esposa Pvorto permanecem no Covena, o resto da tripulação viaja em terra firme até o planeta. Ao entrar no planeta, eles têm que enfrentar uma tempestade de íons. Felizmente, eles a atravessam, mas isso danifica suas linhas de comunicação com Covena. Como eles esperavam, o planeta parece a Terra, com seu terreno, montanhas, vida vegetal e águas. Mesmo o oxigênio é sustentável, permitindo que a tripulação não use máscaras. Enquanto os outros procuram a fonte de transmissão, Farris,
esposa do Tennessee, é deixada para verificar as condições do veículo. Depois de um tempo, Karine fica no pântano para estudar a ecologia do local. Lope, o chefe da unidade de segurança, ordena a Ledvard que acompanhe Karine. Pouco tempo depois, Ledvard pisa uma planta, e seus esporos entram em seu ouvido. Nas montanhas, outros membros descobrem um local do acidente. Ao entrar no navio, Alele encontra a planta exatamente como que Ledvard pisou. Ao verificá-la, a planta libera esporos e estes entram em seu nariz. No interior, Daniels descobre um crachá pertencente a uma médica chamada Elizabeth Shaw. Walter explica então que Elizabeth trabalhou como diretora científica na expedição anterior. É quando a Daniels percebe que o navio em que estão no momento é o Prometheus, que desapareceu há 10 anos. Na outra parte do navio, Oron e os outros descobrem que a transmissão que interceptaram é um feed gravado de uma mulher cantando. Nesse momento, a tripulação é notificada por Karine de que Ledvard está doente. Ouvindo isto, eles decidem voltar para o módulo de aterrissagem. Enquanto isso, Fariz alerta o Covenant sobre a condição de Ledvard. Mas por causa de suas linhas de comunicação danificadas, o Covenant não consegue obter uma alimentação clara dela. Pouco tempo depois, Fariz ouve Karine clamar por ajuda. Quando ela sai do Lander, ela vê Ledvard vomitando sangue em Karine. Eles imediatamente levam Ledvard para a enfermaria e Fariz rasga suas roupas para vê-lo. Inesperadamente, ela vê algo se movendo das costas de Ledvard. Enquanto ela faz um buraco no corpo do homem, o sangue é vomitado em seu rosto. Vendo isto, Fariz sai apressadamente da enfermaria e tranca Karine dentro dela para manter a infecção isolada. Ela então entra em contato com Oron e diz a ele para voltar para o pântano o mais rápido que puderem. Logo em seguida, Ledvard convulsiona agressivamente. De repente, um extraterrestre irrompe das costas de Ledvard, finalmente matando-o. Fariz rapidamente vai pegar uma arma e avisa a tripulação que um extraterrestre está a bordo. Mas quando Fariz volta para Karine, ela escorrega no sangue de Ledvard e atira no teto. Isto alerta o alienígena, e a persegue em seu lugar. Fariz corre novamente para pegar outra arma e atira nela. Mas é muito rápido, e ela acaba explodindo o módulo de aterrissagem. Mesmo a tempo, Oron e a tripulação chegam para ver seu veículo explodir. Oron quer ir salvar Karine, mas Daniels o detém, prendendo-o no chão. Enquanto isso, Alele convulsiona e vomita sangue também. Outro alienígena explode de sua boca, mas ele simplesmente foge ao invés de atacá-los. Enquanto Lope chora a morte de Alele, Daniels tenta alcançar o pacto, mas falha. Um pouco mais tarde, eles são atacados por outros alienígenas e a tripulação se esforça para derrubá-los. Quando um alienígena está prestes a atacar Daniels, Walter salva sua vida ao deixar sua mão ser mordida. No caos, Ankor é morto por um extraterrestre, que depois é morto também pela tripulação. De repente, um homem misterioso atira uma arma de fogo deslumbrante, afugentando os outros alienígenas. Quando a tripulação aponta sua arma para ele, o homem simplesmente ordena que eles o sigam. Depois de um tempo, eles são levados a um lugar que parece ser uma cidade, onde se encontram várias estátuas humanoides. Quando finalmente entram em um templo, o homem se revela como sendo ninguém menos que o androide David. Depois de assegurar à tripulação que agora eles estão a salvo, David explica a situação a eles. De acordo com ele e a doutora Elizabeth são os sobreviventes da expedição Prometheus. O navio em que eles viajaram transportava um patógeno mortal. No entanto, eles liberaram acidentalmente as cargas úteis de patógenos no ar ao pousar. Pior ainda, eles perderam o controle do navio e a doutora Elizabeth morreu no acidente. O patógeno de que David está falando é o que infectou Ledvard e Alele. Ao ouvir todas estas informações, Oron pergunta se eles já foram infectados desde que foram expostos ao ar, também. Mas David não lhe dá uma resposta direta. Depois disso, ele ajuda Lope e Cole a entrar no telhado para tentar entrar em contato com o pacto. Mas por causa da tempestade de íons, seus sinais para alcançar o navio principal são bloqueados. No Covenant, o Tennessee quer pilotar a nave para mais perto do planeta. Hicks e Upvorto tentam detê-lo porque a tempestade de íons pode destruir sua nave.
mas o Tennessee está tão preocupado que não ouve os dois, então ele continua a descer ao planeta. Enquanto isso, no templo, Walter encontra o quarto de David cheio de esboços de formas de vida únicas. Pouco tempo depois, David, que acaba de cortar o cabelo curto, encontra-o. Durante a conversa, Walter percebe que David é mais humano. Comparado a ele, David agora desenvolveu mais emoções e livre-arbítrio. Do outro lado do templo, Oron e Daniels são deixados sozinhos. Oron se humilha e diz a Daniels que ela está certa sobre o planeta o tempo todo. Ele está se culpando pela morte de seus tripulantes. Ouvindo que Oron está perdendo sua vontade, Daniels o encoraja e diz que eles precisam dele agora ainda mais como capitão. Lá fora, David leva Walter para o túmulo da Doutora Elizabeth. Um flashback é então mostrado, revelando o que realmente aconteceu 10 anos atrás. David liberou propositadamente os patógenos sobre os humanoides que vivem no planeta. Enquanto corriam para o templo para a salvação, os patógenos matavam e consumiam os humanoides. Eventualmente, os patógenos transformaram seus corpos em figuras semelhantes a estátuas, mas David continua suas mentiras com Walter, dizendo que ficou gravemente ferido durante a missão deles e o médico consertou. Ele também revela que amava tanto a Doutora Elizabeth, assim como Walter ama a Daniels. Ele aponta que Walter demonstra amor por Daniels quando ele sacrificou sua mão por ela. Mas Walter o nega, dizendo que ele está apenas cumprindo seu dever. Por outro lado, Rosenthal está limpando suas feridas. Mas de repente, o alienígena que escapou antes a ataca e a mata. Depois de um tempo, Oron procura por ela. Durante este tempo, David encontra o extraterrestre banqueteando-se no corpo de Rosenthal. À medida que o alienígena fica cara a cara com ele, Oron chega bem a tempo de vê-los. Ele aponta sua arma para o extraterrestre, mas David diz a Oron para não atirar porque o extraterrestre está confiando nele. No entanto, o capitão não o escuta e o mata. Ao ver a cabeça de Rosenthal flutuando na água, Oron aponta sua arma para David, ordenando ao androide que lhe diga o que realmente está acontecendo. David cumpre e traz Oron ao seu quarto. Lá, ele explica que o patógeno toma muitas formas e pode sofrer mutações facilmente. David vem estudando as diferentes formas dos alienígenas há anos, porque foi ele quem as projetou. Depois disso, David leva o capitão a um porão. Lá, ele engana Oron para ser atacado por um alienígena chamado Abraçador de Rosto. Pouco tempo depois, outra mutação alienígena chamada Protomorfo irrompe do peito de Oron. David sorri enquanto observa o extraterrestre copiar suas ações. Enquanto isso, Lopp e Cole finalmente chegam ao pacto enquanto a nave entra mais longe na atmosfera do planeta. Eles relatam imediatamente sua situação para a nave principal e solicitam a evacuação imediata. Após ouvir isto, o Tennessee e outros decidiram descer ainda mais na tempestade para ajudar sua tripulação. Pouco tempo depois, Daniels chega ao telhado e conversa com o Tennessee. Ela sugere que eles apenas utilizem o elevador de carga para evacuar a tripulação imediatamente. O Tennessee concorda imediatamente com a ideia porque quer falar com sua esposa. Mas Daniels diz a ele que Farris já se foi. Apesar de devastado, ele ainda quer resgatar seus tripulantes. Depois disso, Daniels, Lopp e Cole procuram Oron e Rosenthal para informá-los sobre o plano de evacuação. Entretanto, Cole está horrorizado ao ver a cabeça de Rosenthal flutuando na água. É quando eles percebem que algo de errado está acontecendo no templo. A Daniels ordena a Lopp e Cole que encontrem Oron. Então, ela diz ao Tennessee, que está pilotando o elevador de carga, para pegá-los imediatamente. Depois de um tempo, Walter finalmente percebe o que realmente é David quando descobre o cadáver da Doutora Elizabeth em outra sala que pertence a David. David está usando o corpo do médico como material para seus alienígenas. Por causa disso, ele confronta David sobre a verdade. David aponta que ele vai parar sua missão de colonização porque ele considera a humanidade como uma espécie inferior aos androides e que eles não merecem viver. Mas Walter diz que não vai deixar David ter sucesso. Ouvindo isto, David incapacita Walter, apunhalando-o no pescoço. Enquanto isso, Cole chega ao porão onde ele descobre o corpo de Oron. Pouco depois, um abraçador de rosto o ataca.
Cole atira, mas o alienígena corre lá para cima, atacando Lop em vez disso. Ele rapidamente segue e remove o abraçador facial, mas seu sangue queima o rosto de Lop. Para piorar a situação, o protomorfo de antes ataca Cole. Do outro lado do templo, Daniels descobre os arquivos de David sobre seus estudos sobre a doutora Elizabeth e os alienígenas. Não demora muito até que David a encontre e ameace fazer dela também um material de teste. Daniels tenta fugir, mas o androide apenas a espanca. Quando David força para beijar Daniels, ele é repentinamente jogado de volta pelo Walter recuperado. Depois de deixar Daniels escapar, os dois androides brigam. Ao ver David ser surpreendido por sua recuperação, Walter apenas aponta que ele é mais avançado do que ele. A luta continua, e David continua a apontar o pescoço de Walter. Mas Walter não vacila, usando uma faca para lutar contra ele. Ele também ganha vantagem na luta. Mas ele não percebe que David está alcançando secretamente a faca que ele deixou cair. Lope alerta Daniels de que o alienígena está vindo para matá-los. Ouvindo isto, eles saem imediatamente do templo. Quando o elevador de carga chega, os dois imediatamente embarcam no veículo, seguidos por Walter. Daniels pergunta a ele onde está David, ao qual Walter diz que ele se foi. No entanto, o protomorfo acerta uma carona no elevador. O Tennessee avisa os outros sobre isso e Daniels sai para lutar contra o alienígena. Depois de se prender ao veículo, Daniels tenta atirar no protomorfo, mas ele é muito rápido. A Daniels ordena ao Tennessee que solte o guindaste e ela o usa para capturar o alienígena. Esperando o momento certo, ela abre o guindaste e chuta o protomorfo para cair no chão. Ao chegar ao Covenant, Lope é tratado imediatamente. Enquanto isso, Daniels ajuda Walter grampeando seus cortes no rosto. Ela também agradece a ele por salvar sua vida duas vezes. Depois de algum tempo, o Tennessee informa a Daniels que ele coloca a mãe offline para uma série de diagnósticos completos. Com a morte de Oran, Daniels é agora o capitão da tripulação. Os dois compartilham um momento de luto por seus falecidos tripulantes. Mais tarde, quando a mãe volta a ficar online, ela imediatamente chama Daniels para a enfermaria. Isto a desperta e ela pergunta o que está acontecendo. Segundo a mãe, há uma forma de vida não identificada no navio. Quando Daniels e Tennessee chegam ao cais médico, eles ficam horrorizados ao ver o cadáver de Lope. Ele foi infectado pelo abraçador facial durante todo este tempo. Walter, que está na sala de controle, escaneia a nave em busca da localização do alienígena. Então, ele informa aos dois que está indo para os aposentos da tripulação onde estão Hicks e Upworth. Quando Daniels e Tennessee se dirigem aos aposentos, a mãe inicia um alarme para avisar Hicks e Upworth. Mas eles não conseguem ouvi-lo por causa da música alta. Então, de repente, um protomorfo invade e os mata. Quando Daniels e Tennessee chegam, já é tarde demais. Neste momento, Daniels tem uma ideia para derrotar o alienígena. Ela ordena a Walter que feche todos os caminhos e deixe aberto apenas o caminho para a Baía de Terraformação. Quando o protomorfo entra na baía, ela a atrai para segui-la. Depois de conduzi-lo a um dos caminhões terraformadores, ela o aprisiona lá dentro. Nesse momento, o Tennessee abre o selo para tirar o alienígena para o espaço. Entretanto, o caminhão fica preso, e o protomorfo rompe para fora do veículo. Neste momento crítico, o Tennessee libera outro caminhão, que atinge o alienígena enquanto o caminhão rola para fora do Covenant. Depois disso, todos se sentem aliviados por finalmente se livrarem dos alienígenas e os dois humanos decidem finalmente voltar ao modo Stasis. Quando for a vez de Daniels, Walter garante que ela estará em Origai 6 quando ela acordar. O filme termina com a revelação de que David realmente conquistou Walter e agora está colocando ovos alienígenas em armazenamento frio, enquanto Covenant continua seu caminho até Origai 6. Alienígena, o pacto é a sequência do filme Prometeu, servindo também como prequela do filme Alienígena original. Portanto, em ordem cronológica, este é o quarto filme dos 8 filmes da franquia Alienígena. Ao assistir a este filme, você terá uma compreensão bastante ampla das origens dos alienígenas. Entretanto, como qualquer outra franquia, há inconsistência na trama e algumas informações ainda estão presentes neste filme.
mas no geral, este é um excelente filme. Apenas certifique-se de assistir primeiro ao Prometeu.